Gramado, Serra Gaúcha, sua terra, sua origem e sua inspiração. Deste local, partem chocolates para inúmeras cidades dentro e fora do Brasil, com a responsabilidade de manter a qualidade da marca e a personalidade do verdadeiro chocolate artesanal. Assim, o resultado final de todo este processo não é apenas o produto derivado do cacau, mas o ícone de uma tradição cultivada com sucesso pelos chocolates Lugano. Um símbolo, um desejo, uma alquimia, uma sensação. Chocolates Lugano. Arte em chocolate.